FATEC, projetando o futuro. Realização, FATEC Matão. Baldan. E Marquesan. Olá, boa noite. No mundo globalizado, o inglês como segundo idioma é um passo obrigatório para quem planeja fortalecer o currículo e ter mais oportunidades no mercado de trabalho. Esse é o assunto com a professora Mirella Pitelli. E ainda vamos até a Marquesan conhecer os desafios que serão desenvolvidos com os alunos do projeto integrador no segundo semestre. O programa FATEC, projetando o futuro, começa agora. Cultivar a terra é o primeiro passo para uma colheita de sucesso. Líder no mercado de máquinas e implementos agrícolas, a Tatu Marquesan acompanha o produtor há 75 anos e oferece um portfólio completo de soluções que vão desde o preparo de solo, cultivo, plantio, até a colheita e o transporte da sua produção. Experiência e conhecimento de mercado para que sua safra seja produtiva e rentável. Isso é Tatu Marquesan. Baldan parceira, sempre está contigo, no campo e na terra, para o mundo inteiro. Trabalho robusto e pesado, o setor agro vai ganhar, com a Baldan pode contar. Olá, estamos de volta com o programa FATEC Projetando o Futuro e hoje o nosso assunto aqui é um segundo idioma. Você já deve ter ouvido falar que dominar um segundo idioma, principalmente o inglês, é um dos requisitos mais importantes hoje para você deslanchar na sua carreira profissional. Mas, quando se fala nisso, vem aquela pergunta, o porquê, né, de saber um segundo idioma? E para que ele serve? Para responder a essa e a outras questões, vamos conversar então com a professora de inglês aqui do FATEC, que é a Mirella Pitelli. Teacher, good night. Boa noite, professora. Boa noite, Esteves. Boa noite a todos. Você deve ter ouvido muito disso, né? Alguém que pensa que sabe inglês, né? E fala esse inglês castiço aí tentando. Good night, aí eu já. Good evening. Bom, professora. Na abertura dissemos, né, que as pessoas já devem ter ouvido falar sobre a importância de se dominar, sim, um segundo idioma. Sim. Quem não ouviu dizer ainda vai ouvir dizer muito e vai ter que aprender, principalmente, né? Vai ter que aprender. Sem dúvida. O inglês, apesar das pessoas falarem muito em globalização, né? Ah, mas é a globalização. Mas parece que ainda não caiu muito a ficha, né, da real necessidade de se dominar a língua inglesa. Então, para o pessoal entender melhor, se você parar para pensar, as grandes potências mundiais em termos econômicos, né, elas conversam entre si, né? Então, os negócios internacionais, a economia internacional, né, esse relacionamento, né, ele se dá numa língua comum. Né? Afinal, imagine só, né? Você tem pessoas negociando da Alemanha, com russos, né? Com americanos. Se já todo pensou mundo que salada seria se todo mundo quisesse falar no idioma dele? Exatamente. Né? Então, já há muitas décadas, né, a língua inglesa ela já ocupa esse status de língua internacional, língua franca, né? Vamos entender que língua franca é no sentido de te dar livre acesso, né? Então, entrada franca, né, ela te dá livre acesso aos diversos países e aos mais variados setores, né, da economia, também a parte cultural. Então, instituiu-se o idioma, né, o inglês, como essa língua franca universal, né? Então, fala, poxa, mas eu moro numa cidade pequena, Matão, que preciso mesmo desse idioma? Então, vamos pensar nos dados atuais, né? As grandes empresas de recrutamento, eu tenho aqui uns dados, por exemplo, da Reis, ela tem escritórios no Brasil também. Uma pesquisa recente mostra
que as empresas brasileiras, né, em torno de 91% das empresas brasileiras... Quase que a totalidade. Quase que a totalidade. É. Claro que numa menor ou maior escala, num nível de exigência assim, maior ou menor, elas exigem o inglês como língua para os processos seletivos, né? Então, se você vai tentar uma vaga, né, independente da área, né, é muito provável que 90% das empresas brasileiras, né, exijam, né, e vai constar lá nível de inglês desejável. Pré-requisito, né? Então, hoje. Olha, tanto Esteves, eu vou dizer que assim, não é nem um pré-requisito. Houve um tempo que as pessoas falavam assim, ai, fala inglês, é um diferencial. Hoje, né, já é senso comum, é necessidade básica para quem planeja ter um salário melhor, né, ter chance de empregabilidade maior. Em termos de salário, seria minha outra justificativa aqui, né, para corroborar. Você tem os recrutadores de pessoal de RH, né, eles fazem um levantamento com frequência e mostram que o salário de quem fala inglês, né, ocupando o mesmo cargo dentro de uma empresa, essa pessoa pode ter um salário até 60% maior do que aquele que não domina. Fala. Exatamente. Agora, quando a gente fala dominar o inglês, em que grau é essa... Sim. Essa fluência no inglês, né? Se é só escrita, se é só conversação, isso. Como é que funciona? É uma boa pergunta. Para o mercado de trabalho. Isso vai depender muito do cargo almejado, né? Da posição dentro da empresa, né? Mas vamos entender que a pandemia, ela tem acelerado, já acelerou, né, esse processo de não mais barreiras físicas. Né? As pessoas perceberam, né, em toda a família, hoje em toda a casa, você tem... uma criança que está fazendo aula remota, aula online. Então, o que as pessoas estão percebendo? Que é possível se comunicar com pessoas do mundo todo, a qualquer momento, sem sair da sua casa. E numa, né, velocidade nunca vista antes. Nunca, em tempo real, como estamos conversando aqui. É diferente de ter recebido um e-mail em inglês. Exatamente. Ou trocado e-mail. Aí você ia ter a condição de fazer uma tradução. Isso. Ou de até se socorrer alguém que sabe inglês para poder fazer a tradução. Né? Então, agora tem que saber na hora, né? Exato. Essa agora. Essa necessidade do e-mail, por exemplo, é uma coisa que você tinha tempo para pensar. Né? Ah, recebi um e-mail. Ah, eu vou usar um tradutor. Ou vou chamar alguém da empresa que sabe falar inglês para me ajudar. Então, eu vou ler Shakespeare no original. Eu vou estudar uma semana para depois trazer uma resposta para o meu chefe? Não. Acabou isso. Não, isso acabou. Então, essa necessidade imediata, né, as pessoas estão vendo na prática que isso realmente existe. Então, é muito interessante para o dono de uma empresa, por menor que ela seja, e ela pode ser uma empresa 100% brasileira, não estou falando só das multinacionais. Localizadas em Matão? Localizadas em Matão. Tem muitas delas, né? Muitas delas que estão expandindo, né, principalmente por conta da nossa área, né, o arranjo produtivo local. Né, Matão ainda respira, né, o agronegócio, a agroindústria, e isso é totalmente internacional. Então, por menor que seja a empresa, ela vai buscar, né, fazer negócio com alguém no exterior. E qual língua ela vai usar, por exemplo, para conversar com um fornecedor, um investidor, um cliente de outro país? É o inglês. E a FATEC Matão oferece um curso de seis semestres de inglês. São 2 horas de aula por semana e as aulas são voltadas para a comunicação, né, que é o inglês corporativo, a gente chama de business English, é o inglês para negócios. Para negócios. Isso, né? Exatamente. Então, o currículo de todos os alunos egressos da FATEC, ele vai ter esse campo aí preenchido, né, e a possibilidade de sendo colocado na prática esse conhecimento. Sim, sim. Como eu disse, a gente procura simular, né, na sala de aula, trazer o universo corporativo, né, para a sala de aula. De que forma? Então, eles fazem, por exemplo, muitos trabalhos em duplas, né, simulando uma conversa. Né? Então, a gente, hoje, por exemplo, o tema é apresentação pessoal. Então, vamos descrever o que faz a sua empresa. Então, nós trabalhamos com os verbos que descrevem as principais atividades daquela empresa. Ah, é uma empresa da agroindústria, né? Então, ela cria, ela faz, ela vende, ela exporta. Então, nós trabalhamos esse vocabulário em inglês. Saiu um pouquinho do to be, né?
Eu brinco com eles e falo, olha, gente, vocês esquece vão que... ver o verb to be, mas contextualizado, né, em uso. É. Né? Até muitos alunos falam, professora, mas você não vai traduzir? Eu falo, não, para isso quê, né? Tem o Google, né? Vamos buscar um tradutor. Aqui a gente vai ver como usar isso. Legal, Mirella, muito bom ter batido esse papo com você. Sim, é um prazer. Espero nos vemos nos próximos programas aí. Sim, tem muita Fatec coisa para falar. No futuro. É um prazer enorme. Valeu, obrigada. Boa noite. Obrigado, viu? Obrigada, boa noite. E a Marquesan Implementos Agrícolas realizou um encontro presencial com os alunos que fazem parte do projeto integrador. O objetivo dessa reunião foi discutir os desafios que serão desenvolvidos no segundo semestre. Um semestre carregado de trabalho e equipe é, claro, muitos desafios. Essência do projeto integrador da FATEC, método pedagógico de aprendizagem diferenciado. 28 alunos participaram da primeira visita de nivelamento na Marquesan Implementos Agrícolas. Os estudantes foram divididos em 6 turmas e, junto com os mentores dos mais diversos setores da empresa, foram discutidas as abordagens dos temas que serão trabalhados durante o segundo semestre de 2021. Agora conversar com o Douglas Ribeiro, também professor da FATEC, e o tema que será desenvolvido por ele está relacionado à qualidade e até à não geração de não conformidades. É isso, Douglas? Desafio tanto, hein? É, sem dúvida nenhuma. Vai ser um grande desafio aqui para a gente poder melhorar algo que já está com a sua excelência, né, com qualidade ISO e tudo mais. Então, realmente, vai ser um grande desafio para os alunos, para que a gente possa, aí, junto com a FATEC de Matão, trabalhar aí em prol de um crescimento ainda maior da Marquesan. Douglas, esse projeto é muito importante, né? Eu queria que você falasse um pouco desse projeto integrador, o que ele significa, na sua experiência de professor, para o desenvolvimento do aluno, tanto em sala de aula, também como profissionalmente e na vida dele, né? Sem dúvida, Esteves. O projeto integrador, ele visa proporcionar ao aluno a aplicação do que ele aprendeu em sala de aula. Então, tudo aquilo que ele aprende em sala de aula, independente do semestre, ele vai aplicar junto no projeto integrador. Então, o pessoal do primeiro semestre, lógico, vai ter um ensino um pouco menor, o do segundo, e vai assim ampliando até o sexto. E no sexto ele tem as capacidades de implementar tudo o que ele aprendeu no decorrer de todo o curso que ele prestou. Isso é muito importante porque ele vê em prática, dentro de uma empresa, a aplicação de todo o estudo que ele fez. Essa preocupação aqui nesse primeiro encontro mostra bem isso, né? Essa filosofia, né? Exatamente. Esse primeiro encontro é justamente para a gente poder verificar quais são os objetivos que a empresa tem e quais são realmente as necessidades dela, né? Então, toda essa parte aí de conversa, relatórios, apresentações e tudo mais, serve justamente para isso, para a gente poder aí começar a trilhar um caminho positivo até o final do semestre. A utilização do método Pacaioque para análise de incidentes é o desafio do tema Saúde e Segurança Ocupacional. Nós viemos até a empresa, eles apresentaram aí qual que é a demanda, né, o trabalho, e agora, juntamente com os alunos, nós vamos tentar levantar o método Pocayoke, que vem do toyotismo, né? É um método que tenta evitar incidentes, porque o próximo passo logo após o incidente é o acidente. Então, evitando o incidente, logicamente, você não atinge o acidente. Então, a minha turma, né? Nós vamos trabalhar com a saúde e segurança ocupacional e, nesse sentido, então, tentar buscar aí informações em cima do método Pocayoke para que a empresa não chegue a ter acidentes. Qual a impressão que você teve desse primeiro encontro? Muito bom, a recepção é fantástica, a Marquesan, como sempre, abrindo as portas aí para a FATEC. E essa parceria só tende a crescer, né? E nós temos muito a agradecer aí em nome da FATEC, como professor, agradecer aí a Marquesan e toda a direção dessas portas abertas e dessa ajuda que está proporcionando a faculdade, e com isso todos ganham, a faculdade, a indústria, a sociedade. Muito bom. E agora vou conversar com a Vânia, aluna da FATEC, participando dessa primeira visita aqui, desse primeiro encontro do projeto integrador. Vânia, saiu da iniciativa privada e optou por uma nova carreira na vida aí. Exatamente. Eu tinha um ateliê de doces e aí veio a pandemia, e aí se encerraram, né, as festas grandes, que é o que movia o nosso negócio. E aí eu encerrei as atividades e optei por voltar a estudar. E aí encontrei uma grande oportunidade na FATEC, que é o agro, né, que o nosso curso é muito rico. E aí a gente está aí, nessa luta, buscando recolocação e tal, e a FATEC vem a somar com tudo isso.
Esse encontro aqui hoje na Marquesã, vocês estão abordando o tema, você vai trabalhar no tema comercial, né? Exato, o tema comercial, que é a inteligência, para a gente buscar aí as informações necessárias para dar continuidade no próximo que eles programam, né? Toda a parte de programação, de indústria e tal, e a gente vai colaborar com isso. Você estava longe da FATEC, você não podia nem imaginar que o que você fazia, de uma certa forma, estava relacionado com o curso que está fazendo aqui, agora comercial, né? Exatamente, nem imaginava. Então, realmente agrega muito. É muito bacana. E a oportunidade da gente poder estar aqui e colocar isso em prática, que a gente aprende na sala de aula, é assim, uma experiência assim, é importantíssima, é muito legal. O programa FATEC Projetando o Futuro fica por aqui. Na semana que vem, nós temos um novo encontro. É logo após o Jornal TVM. Uma boa noite e até lá. FATEC Projetando o Futuro. Realização FATEC Matão. Marquesan e Baldan. Cultivar a terra é o primeiro passo para uma colheita de sucesso. Líder no mercado de máquinas e implementos agrícolas, a Tatu Marquesan acompanha o produtor há 75 anos e oferece um portfólio completo de soluções que vão desde o preparo de solo, cultivo, plantio, até a colheita e o transporte da sua produção. Experiência e conhecimento de mercado para que sua safra seja produtiva e rentável. Isso é Tatu Marquesan.